Hey guys, e aí, tudo bem com vocês? Chegou pra mim essa versão aqui, ó, ACO 5075S. Essa daqui é uma das 8.400 versões que existem desse teclado. O ACO 5075, ele ficou bem conhecido no mundo dos teclados mecânicos pela sua excelente capacidade de customização. Tem até uma versão desse teclado aqui, que ela vem só a base ali, a plate, para você montar os seus switches e as keycaps. Você tem que ter os switches e as keycaps por fora, aí você monta do seu jeito. Então tem algumas versões também que ele já vem desmontado para você montar, mas enfim, são inúmeras versões. Eu queria que você desse uma olhadinha na quantidade de versões que tem nesse teclado aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Olha esse aqui, ACO 5075B. Essa aqui é uma versão do ACO 5075B que você pode usar tanto com fio como sem fio. E essa aqui ela vai vir só a plate, ó, essa aqui que eu tava falando, que você compra a plate e você vai ter que comprar os switches e as keycaps por fora para você montar do seu jeito. Tem essa daqui, que é a versão que eu peguei, só que eu peguei essa versão aqui, em preto e branco, eu achei mais bonita. Essa versão vermelha aqui também, em compensação, é uma das mais horríveis que eu já vi na minha vida, pelo amor de Deus. Veja, pessoal, agora tá tendo promoção no AliExpress, tá com um precinho muito bacana. Eu vou deixar o link aqui na descrição desses teclados. Temos aqui o ACO V3, olha a quantidade de versões que temos nesse teclado, gente. Incrível. Olha, dá uma olhada na quantidade de versões. Não acabou não, tem mais aqui. Tem versão Drácula, tem versão preto com amarelo. Vários switches diferentes também que vem nesse teclado, ó, Horizon. Lembrando que ele também tem no padrão ABNT. Essa aqui que eu comprei é no padrão ANSI, né? Olha só a quantidade de versões que tem desse teclado. Mas sinceramente eu achei essa versão aqui que eu comprei a mais bonita mesmo. Vai combinar com o meu setupzinho branco aqui. E se você tiver um setup preto também vai combinar da mesma forma. Agora, deixando de enrolação. Agora vamos abrir aqui a caixa pra gente dar uma olhadinha o que é que acompanha nesse teclado. E pra gente ver essa máquina aqui. Abrindo aqui a caixa, pessoal. Eu já abri, tô fazendo um unboxing aqui apenas por padrão mesmo, né? Já vi como é que ele vem aqui, ó. Dá uma olhadinha nesse teclado. Que coisa maravilhosa. Olha só. Realmente bem bonito esse teclado, hein? Layout 75%, que é o que agrada a maioria das pessoas. Na caixa, o que temos aqui na caixa? Nada demais, pessoal. O extrator de keycaps, o seu cabo USB e o manual. E tem aqui também um gasket reserva. Vou mostrar para vocês o que é. Se você não sabe o que é o gasket, ali a sua função na parte interna do teclado, vou mostrar para vocês já. Ó, o que eu achei mais interessante aqui é que no anúncio ele fala que tem um RGB lateral aqui, ó, pino lateral. Mas no meu caso aqui, quando eu liguei, ele não acendeu esse RGB. Eu nem sei se isso aqui é um padrãozinho RGB aqui, ó. Não sei se isso é uma saída RGB. No meu não funcionou, ou pelo menos não acendeu. Não sei se é problema ou se é alguma coisa que eu não sei fazer aqui. Pelo menos não ligou. Aqui eu não ligou, né? Olha aqui o seu layout aqui, ó. Ele é 75%. Essas teclas dedicadas aqui é o que agrada a maioria das pessoas, né? Aqui na parte de trás nós temos o logo da água aqui, aquela etiqueta básica de informações do teclado. Ele já tem uma inclinaçãozinha aqui e temos aqui também um ajuste de altura em 3 níveis. Olha só, bacana, né, pessoal? E apesar que isso aqui é bem básico, né? Para um teclado desse nível aqui, nessa faixa de preço, é o básico. E chama atenção também o knobzinho de volume, que é de metal aqui, é bem útil. Aqui a gente pode controlar tanto o RGB como o volume, né? Isso é bem útil, galera. Ultimamente os teclados estão vindo muito com esse knobzinho de volume. E o som de digitação dele é bacana também. Ele tem um certo clique aqui, mas não é o switch blue. Esse aqui é o switch frost pink. Vou mostrar para vocês aqui. Vamos fazer um reviewzinho desse teclado aqui. Construção. A construção desse teclado é em plástico ABS, bem padrão para os teclados nessa faixa de preço. Na parte de baixo temos ajustes de inclinação em mais 2 níveis. Na parte de cima, o diferencial fica por conta do knob, que podemos escolher entre controlar o volume ou os LEDs. As keycaps são no padrão PBT Double Shot, mas não são Shine True.
Porém, o brilho do RGB desse teclado é incrivelmente forte e não teremos nenhum problema quanto à visibilidade em ambientes mais escuros. Essa versão, as keycaps vêm até em 3 cores, preto, branco e prata, o que faz com que ele combine com praticamente qualquer setup. O switch dessa versão é o Frost Pink. Ele é linear e tem um clique bem parecido com o Red. Bem liso. Eles já são pré-lubrificados de fábrica, não é tão silencioso, mas também não é tão barulhento quanto o Switch Blue. Por ser um teclado hot swapper, você pode trocar os switches por um Cahill ou um Gatron, por exemplo. Agora, dando uma olhada na sua construção interna, temos aqui o seu ponto forte, que é a modulação. Uma estrutura gasket que vai dispensar parafusos na placa, deixando ela mais flexível e macia na digitação. Além disso, entre a sua plate de policarbonato e a PCB, temos uma camada de foam de silicone e um switch pad para absorver o som de impacto do switch na placa. E embaixo temos mais uma camada de silicone, construção realmente muito boa. O resultado é uma boa sonoridade na digitação desse teclado. Se liga aí! Quanto a seu software, nós temos aqui a opção de WebDriver, que dispensa instalações. Aqui nós temos as funções básicas de um teclado mecânico, como fazer mapeamento de teclas. Aqui nessa função proibida nós podemos até desabilitar algumas teclas. Aqui no menu FN a gente pode configurar as combinações para a tecla FN. Aqui a gente pode fazer configurações de macro. Aqui em luz a gente pode controlar o RGB com vários efeitos pré-configurados. E aqui nesse configuração local, compartilhar e pessoal, são perfis de configuração que você pode gravar e compartilhar com outras pessoas. É tudo bem básico, não chega a ter um menu vasto, com várias opções, como o teclado magnético, que a gente pode controlar mais o switch, atuação e tudo, mas para um teclado mecânico está de excelente tamanho. Se você gostou desse teclado, vou deixar o link dele aqui na descrição. É um ótimo teclado pelo seu layout e facilidade de customização, tanto para jogos como para digitação. Eu vou ficando por aqui, não se esqueça de deixar o like no vídeo e se inscrever no canal, pois temos muitos periféricos na agenda para fazer o review. Se tiver alguma dúvida, deixe aí nos comentários. Fique com Deus e até a próxima.